criar conexões com seus clientes. Roberto, mas você faz isso porque você tem experiência. Sim, eu faço isso porque eu tenho experiência. De repente você começando hoje, você não tem essa experiência para fazer. É natural, é lógico, né? Vai fazer qualquer tipo de curso que você for fazer. Você já vai começar a fazer um curso com uma manobra extremamente elaborada? Não dá para fazer, né? Uma cabeleireira faz um curso e tal, vai sair fazendo aquela tintura mais sofisticada que está na moda? É bom não fazer, não está na hora. Vai fazendo o básico. De repente vai tentar fazer uma tintura muito sofisticada, que está muito na moda, vai deixar cliente careca. Por quê? Porque não tem total habilidade. Então essa habilidade que hoje eu tenho é aquilo que eu quero ensinar, que eu tenho ensinado para vocês os cursos. Só que algumas coisas aqui, você vai ter que criar mais habilidade ao seu dia a dia. Roberto, mas você falou que é simples, prático e objetivo. É sim, simples, prático e objetivo. Mas você precisa ir para o campo de batalha. Onde é o campo de batalha, Roberto? É na hora que o cliente tira o calçado e você está ali, ó. A minha zona de conforto, vou falar assim para vocês, né? A zona de conforto para mim é a hora que o cliente tira o calçado e o pé dele está aqui na minha frente. Essa é a minha zona de conforto. É onde eu me sinto bem, me sinto confortável. Seja qualquer tipo de dor que o cliente me traga. Nossa, fibromialgia, depressão, ansiedade, pânico. Eu me sinto extremamente confortável e seguro quando eu estou com o cliente aqui, ó. E eu começo a interagir com o cliente, conversar, dando total atenção, olhando para ele, entendendo que ele não é dinheiro, que eu quero ajudá-lo, respeitando a sua dor, né? Respeitando ele enquanto pessoa, enquanto ser, não abusar do ser que ele é, respeitando a sua dor. E aí eu vou na conversa terapêutica, né? Com as minhas anotações já ali, preliminares já feitas, adiantadas, eu vou desconstruindo aquela dor que ele me trouxe, ou que ela me trouxe. Vou conversando, é um bate-papo, é uma conversa, tem que ser uma conversa agradável. Terapeuta, se você for um terapeuta chato, um terapeuta pentelho, sabe? Ou uma terapeuta pentelha, o cliente não volta, sabe? Fica pegando-no, né? Literalmente, fica pegando no pé, sendo um terapeuta chato, forçando alguma situação, o cliente não volta, o cliente não gosta disso.